Olá, sejam muito bem-vindos. Está começando o Rio Grande Rural, um programa produzido pela Emater Ascar Gaúcha. Nessa edição, você vai ver Feira do Azeite Gaúcho completa 5 anos. Jovens rurais terão a oportunidade de fazer intercâmbio no Canadá. Emater Ascar tem tecnologias sociais certificadas pela Fundação Banco do Brasil. E uma receita que resgata a história de uma família com a produção leiteira. Apreciadores de azeite de oliva extra virgem têm um local para comprar produtos de qualidade diretamente de olivicultores do Rio Grande do Sul, no pátio da Secretaria da Agricultura, Pecuária, Produção Sustentável e Irrigação, a SEAP. É a Feira do Azeite Gaúcho, que ocorre durante 2 sábados por mês e comemorou 5 anos. A feira está completando 5 anos, começou em 2019, meio timidamente, porque a gente viu que 2019 tinha sido uma safra muito boa e tinha muitos produtores já querendo apresentar seus azeites para a população. E aí nós lembramos desse espaço aqui na Secretaria da Agricultura, né? E juntamos então a feira dos azeites com a feira que já existia dos agroecológicos, e desde então essa feira vem se consolidando como um ponto importante para o consumidor de Porto Alegre, da Grande Porto Alegre, vir conhecer os azeites gaúchos, né? Os azeites extra virgens gaúchos. A parceria entre a Secretaria da Agricultura, por meio do Programa Estadual de Desenvolvimento da Olivicultura, o ProOliva, e o Instituto Brasileiro de Olivicultura, o IbraOliva, iniciou em 2019 com 12 participantes. Hoje são 16 produtores de 11 municípios. Nós temos produtores de todo o estado, até da fronteira, da Grande Porto Alegre. Eu acho que o mais importante é o consumidor conversar com o produtor, com o fabricante do azeite, com o olivicultor, saber como é que é feito o azeite. E com isso o consumidor se torna um cativo aqui dessa feira, porque ele vê como é produzido o azeite gaúcho, as dificuldades, como é que é feito. E a qualidade do azeite gaúcho, que é mais importante, é que ele pode degustar, escolher qual é a variedade que ele, né, se é mais picante, menos picante, mais suave, mais frutado. Tem essa opção da degustação e é um aprendizado, é uma aula aqui para o consumidor. Produtor desde 2019, Ricardo está na feira desde o início. A feira é um ponto essencial para nós, não só de comercialização, mas como troca de informações entre o consumidor e a gente. Então aqui praticamente todos são produtores, né? E tem cliente que chega aqui com várias dúvidas. O cliente descobre que um azeite tem 4, 5 variedades, que cada azeitona faz um tipo de azeite. Aí ele consegue identificar seu paladar, comprar o que lhe convém. Então essa feira aqui para nós é essencial. Estamos aqui desde 2019, faça chuva, faça sol. Todo primeiro e terceiro sábado de cada mês nós estamos aqui. Das 8 da manhã até o meio-dia, meio-dia e 30. Enquanto tiver movimento, a gente está aqui. A troca com o público, sabe? A interação com os nossos clientes promove a cultura do azeite aqui no nosso estado. Sobre esse aspecto, eu tenho que puxar, tá, a participação do nosso Paulo Lippe, aqui da Secretaria de Agricultura, que originalmente nos trouxe essa ideia. Na época éramos pouquíssimos, né, que compramos a ideia. E tem que fazer um agradecimento especial ao pessoal da Secretaria, tá, na figura do Paulo, tá, do Paulo Lippe, que se não fosse por ele, nós não estaríamos aqui hoje. Em referência também ao Eudes, que é produtor rural, ele também foi um baita impulsionador. A feira conta com diversos tipos de azeites, além dos blends, que é a mistura de 2 ou mais azeites elaborados com diferentes variedades de olivas. Ainda podem ser encontrados outros produtos derivados do azeite. Ela já era a mãe dela já era cliente da nossa empresa, e aí coincidentemente nós fornecemos o azeite para ela e ela começou a fazer com azeite gaúcho. E aí é o nosso azeite que está presente nas receitas dela. Ela é de origem italiana,
as receitas são de família da bisavó dela, e ela está se apropriando a partir da mãe dela, está se apropriando dessas receitas. De hummus é da Pão e Maria, que desde que ela abriu, ela também, a gente tem parceria, que ela vende o nosso produto e ela usa o nosso produto na confecção. Aí eu também trouxe para a feira para divulgar, porque ela é na Duque de Caxias. Ela tem pães artesanais maravilhosos, sem fermentação. Ela tem café da manhã maravilhoso também. A pequena Estefânia, desde cedo, já aprecia o azeite. Ela ama azeite de oliva. Quando eu comecei a introdução alimentar dela com papinha, a gente sempre colocava um fio de azeite de oliva em cima da papinha dela e ela acostumou com o sabor. Até hoje ela come. Adora. Come até puro. Sim, a gente sempre compra há anos já azeites aqui. Já provamos quase todos. É muito bom. Eles são realmente, tem um custo-benefício bom. É um produto que a gente vê raramente no mercado, então só vindo aqui mesmo para encontrar. E sempre de excelente qualidade. Sempre são bem intensos, bem. Assim, eu gosto de azeites bem fortes, né? E aqui eu sempre compro. A comemoração dos 5 anos de feira teve música, com direito a um bolo e, é claro, regado a azeite. Viva a feira de azeite! Depois do intervalo, jovens rurais terão a oportunidade de fazer intercâmbio no Canadá. Nós já voltamos. Os jovens que participaram dos cursos de empreendedorismo e desenvolvimento para a juventude rural vão ter uma grande oportunidade, participar de um intercâmbio no Canadá. Eu estou aqui então com a Clarice, a Mara e a Elis, que vão falar um pouquinho mais sobre esse projeto. Elis, como é que começou a ideia desse projeto, né? E quando que começaram, né, essas tratativas aí desse projeto? Então, Ellen, as tratativas para esse intercâmbio, elas começaram ainda no ano de 2022. Então, temos um longo caminho até 2024 agora. E nós fomos chamados, então, pela empresa PH Advisory Group, pelo CEO, que é o Paulo Herrmann. E ele tinha uma vontade, um sonho de realizar algum trabalho com jovens rurais, uma vez que ele também é um jovem do meio rural. A partir disso, eu ouço, né, a proposta dele e trago essa proposta para o nosso diretor técnico da época. E o diretor aceitou a proposta, achou a proposta muito interessante. E a partir disso, estamos trabalhando então nesse programa, que eu acho que vai ser uma grande oportunidade para os jovens aqui do Rio Grande do Sul de conhecer uma cultura diferente, um país diferente e utilizar isso depois aqui nas suas propriedades. Quais são as entidades envolvidas nesse projeto? Então, as entidades envolvidas é a PH Advisory Group, o Consulado do Canadá aqui no Rio Grande do Sul, a Canadá Intercâmbio e a Emater RE Sascar. Elis, qual é o propósito dessa viagem, né? E por que foi escolhido o Canadá? A escolha do Canadá se deu a partir do captador de recursos, então, que é a PH Advisory Group, né? E ela, então, sugeriu para a Emater na época, o Canadá. Por quê? Porque o Canadá, ele tem uma economia diversificada, eles investem bastante em pesquisa, inovação, o que pode trazer um arranjo produtivo diferenciado para esses jovens que estão, então, agora saindo desse curso de empreendedorismo e desenvolvimento para a juventude rural, para ajudar na formação. Então, a gente pensou nesse país como um propulsor dessa juventude. Clarice, então, os jovens que participaram desses cursos, né, vão ter essa oportunidade de se candidatarem, né, para esse intercâmbio. Quais são os pré-requisitos para que eles participem? Quem poderá participar são os jovens que participaram do curso nas regiões de Caxias do Sul, Erechim, Ijuí, Lajeado, Passo Fundo, Pelotas e Porto Alegre. E
quais são os pré-requisitos? Então, ter entre 19 e 25 anos, ter concluído o curso de empreendedorismo e desenvolvimento para a juventude rural num desses regionais, contar com o apoio da família, que isso é muito importante, não adianta nós querermos levar os jovens quererem ir se não tiverem o apoio da família, ter obtido uma boa avaliação no seu projeto produtivo, estar plenamente inserido na gestão da unidade produtiva, ou seja, estar trabalhando na unidade produtiva e ter preenchido os requisitos que são importantes no inglês, porque eles também terão que cursar um curso de inglês antes de irem para o Canadá. Clarice, então serão 15 vagas, né? E como é que os jovens podem se inscrever para esse intercâmbio? O edital estará no site da Emater, onde terá um formulário que os jovens se inscreverão e os escritórios municipais receberão esse formulário. Os jovens podem procurar os escritórios da Emater, de onde eles são originários, para fazer essa inscrição, que terão o apoio de todos os colegas. Então, os jovens que se inscreverem vão passar por uma seleção para esse intercâmbio, né? Eles vão passar por uma prova, né? E através também do projeto produtivo, né? Que cada um realizar, né? De acordo com o curso ali e o que cada um realizou. Né? Sim, um dos fatores que a gente vai analisar é que esses jovens tenham participado em mais 80% do curso de empreendedorismo, que o projeto produtivo dele tenha sido realmente colocado em prática na sua propriedade, e também eles vão passar por aulas de inglês, onde eles terão que fazer provas. Se eles alcançarem a média que está estabelecida, eles poderão passar para o segundo momento de seleção. Nós vamos fazer a seleção e está certo que eles irão, não. Eles serão entrevistados, farão as provas e depois, então, é que nós saberemos quem serão os escolhidos. Em relação aos custos do intercâmbio, como vai ser essa questão? Como a ASCAR é uma entidade beneficente de assistência social, ela não tem como angariar recursos ou aportar recursos para esse trabalho. Mas a PH Advisory Group será responsável pela captação dos recursos, assim como outras pessoas que tiverem interesse em colaborar com esse projeto. De que forma os jovens podem se inscrever? Bom, o edital que vai ser disponibilizado para os jovens, estará no site da Emater. Lá teremos um formulário de inscrição. Após terem em mãos esse formulário, irão até os escritórios municipais, de onde eles são oriundos, e farão uma conversa com os extensionistas para se inscreverem nesse programa. E como vão ser as inscrições? As inscrições acontecerão do dia 15 de julho ao dia 31 de julho nos escritórios municipais da Emater. E a gente está aqui também com a Mara, que foi até o Canadá e teve um pouco dessa experiência, né, Mara, conhecendo aí o que os jovens vão visitar e essa experiência que eles vão ter nesse intercâmbio. O objetivo nosso, do grupo que está fazendo esse intercâmbio, era que pudéssemos conhecer para onde esses jovens vão. Porque essa relação que a Emater tem de confiança, de vínculo com as famílias, ela nos coloca nessa responsabilidade de saber para onde esses garotos aí de 19 a 25 anos estão indo. Então, esse era o nosso objetivo, conhecer, saber que tipo de pessoas eles iam encontrar. O Canadá é um país amigável, que recebeu super bem, nós visitamos as propriedades. São jovens, meninos e meninas. Então, o nosso objetivo era esse, ver que tipo de cultura eles têm e como eles vão receber esses nossos jovens. Como é que eles vão se sentir lá. E a gente pôde trazer essa segurança de que vai ser uma grande experiência para essa gurizada. Quem é que te acompanhou nessa viagem, Mara? Eu fui com o pessoal da Canadá Intercâmbio, com a Rosa, com a Marina, que é a diretora da Selk College, e mais o presidente e o vice-presidente. E também o Paulo Herrmann, que é a pessoa que propôs para a Emater fazer esse intercâmbio e proporcionar isso para os nossos jovens. E o que te chamou mais atenção nessa viagem, né, em relação à vida no campo, né, em relação ao trabalho no campo? Me surpreendeu demais, Ellen, a forma como eles encaram a agricultura. Eles pensam na produção também como turismo. Não é vender pelo vender o produto.
Então, quando o produtor vai, quando a pessoa vai lá para comprar o produto, antes de pegar o mel, o própolis, o que ela foi lá comprar, ela tem uma experiência com a produção do mel, com a apicultura. Ela conhece como é que é uma caixa de abelha, como é que é produzido. E isso encanta as pessoas que vão lá. E isso é uma propaganda boca a boca que se faz dentro daquelas propriedades. Eu tive a oportunidade também de visitar uma propriedade de piscicultura, onde, além de vender o peixe, eles proporcionam às famílias um dia pescando, assando peixe, conhecendo como é alimentado esse peixe. Então, isso transforma aquela propriedade num lugar, além de visita, de comércio. E no gado leiteiro, que é a área que eu sempre trabalhei minha vida inteira, eu conheci ecofarms, que eles chamam, onde as famílias, os filhos têm a oportunidade de ir, assistir um vídeo, ver as vacas sendo alimentadas, sendo ordenhadas. E essa experiência eu acho importante trazer para cá, porque o nosso estado ele é lindo. Os nossos jovens precisam ter oportunidades diferentes do que aquela de só trabalhar na lavoura, só trabalhar na agricultura. E o turismo, ele agrega muita renda sem resíduo, de uma forma sustentável. E eles vão trazer isso e eu tenho certeza que o nosso interior, esses jovens que vêm para cá, eles não vêm só como agricultores mais preparados. Eles vêm como cidadãos, eles vêm como líderes, eles vêm como futuras pessoas que podem influir aí no nosso estado. Uma grande oportunidade para esses jovens, né, em relação a todo o aprendizado que eles vão ter fora daqui, né, do Rio Grande do Sul, fora da vida deles, tendo essa experiência no Canadá. É, não é um intercâmbio só para aprender inglês ou para terminar o ensino médio, como é o que a Canadá Intercâmbio e a CELC College fazem. E esse tem essa área rural que ela é inédita. Não existia esse trabalho antes da Emater ser envolvida. Então, é uma experiência que, com certeza, a mesma coisa que o Paulo Herman diz, eu digo também. Quisera eu, quando eu tinha meus 19 anos, lá no interior de São Lourenço do Sul, no Coqueiro, ter aparecido essa oportunidade. O que isso teria feito na minha vida? Esses jovens têm que abraçar essa oportunidade, assim, de todas as formas possíveis. E isso que a Clarice e a Elis falam, esse comprometimento que tem da família, porque se a família não estiver junto, não sai esse intercâmbio. A família tem que entender isso como importante. Então, é uma grande oportunidade. Isso aí. Então, para a gente encerrar, Mara, uma mensagem, né, a esses jovens e a essas famílias, né, que vão concorrer a esse intercâmbio. O que, que tu diz para eles? Eu quero dizer para todas essas famílias e a esses jovens a importância da Ascar Emater na vida do povo gaúcho. Nós trabalhamos com 204 mil famílias e somos a única instituição que trabalha com assistência técnica social, extensão rural social no meio rural. Então, a nossa preocupação com vocês não é só na produção, mas é no desenvolvimento social, em alcançar bem-estar, alcançar saúde, alcançar vida, alcançar novas perspectivas. Então, procure a Emater, se aproximem da Emater, façam esses cursos de empreendedorismo que tanto precisamos de empreendedores e jovens, empreendedores que possam mudar a nossa realidade. Então, a mensagem é essa, não deixa passar essa oportunidade. Quero dizer aqui um ditado que meu pai dizia sempre, se um cavalo encilhado cruzar na tua frente, monta, porque ele pode não passar de novo. No próximo bloco, o Emater Ascar tem tecnologias sociais certificadas pela Fundação Banco do Brasil. A gente já volta. O Prêmio Fundação Banco do Brasil de Tecnologia Social divulgou os resultados da sua 12ª edição. Foram premiadas 10 iniciativas de diferentes regiões do país. Dentre 1.012 projetos inscritos, a Emater Ascar teve duas tecnologias certificadas: resgate, qualificação e certificação de processo de fabricação de queijo artesanal e tecnologia socioambiental, proteção de nascentes. A tecnologia socioambiental Proteção de Nascentes abrange a construção de pequenas estruturas para a captação de água de nascentes.
é uma alternativa para o abastecimento de água nas propriedades rurais, principalmente aquelas que não têm um sistema público de abastecimento de água. A atividade de proteção de nascentes é uma ação que a Emater realiza ao longo de toda a sua história. É uma atividade que faz parte de um dos eixos do saneamento básico rural, onde a Emater atua no tratamento das questões de saúde e relacionadas à qualidade da água nas propriedades rurais. É uma tecnologia socioambiental, né, porque ela tem esses dois vieses, que é o primeiro e o que foi um dos motivadores principais da ação, que é o abastecimento de água para as famílias rurais, que não tem um sistema público de distribuição de água. Então, muitas vezes, essas famílias que moram em locais longínquos, onde os sistemas não alcançam, necessitam de soluções alternativas para o abastecimento para todas as atividades, inclusive para a dessedentação da própria família. Então, eles utilizam, é muito comum a utilização de nascentes como fonte de água para abastecimento. E como funciona a estrutura que é montada dentro da propriedade? Primeiro, então, se localiza o local do afloramento. É importante dizer que a nascente é uma feição geográfica importantíssima que dá início a um curso d'água, e ela é um afloramento em superfície do lençol subterrâneo de água. Então, a água que está no subterrâneo, principalmente no lençol subsuperficial, ela vai percolando, infiltrando no terreno, encontra uma camada de rocha impermeável e, em determinado ponto mais baixo ou de declividade do terreno, ela aflora. E essa água, ela é aproveitada pela família, então se identifica o local exato do afloramento, e nesse local onde a água surge no subsolo, é construída uma pequena estrutura de proteção dessa água contra os contaminantes locais externos. Por quê? Porque o princípio básico é proteger a água que escorre superficialmente por cima do solo da água que aflora do subterrâneo, que tem que tem menos poluentes, né? Não, para evitar a contaminação dessa água. Essa estrutura, ela contém três canos, um que fica logo abaixo é o dreno de limpeza, que serve para fazer a limpeza periódica. O do meio é o dreno de captação, onde coloca-se um redutor e uma mangueira que direciona a água para o reservatório da família. É importante que nesse reservatório tenha uma boia, que quando ele cheio interrompe o fluxo. E em cima do dreno de captação tem o chamado ladrão, porque, na verdade, não se quer interromper um fluxo e nem se pode da água da nascente. É só fazer um aproveitamento dessa água para o uso da família e a nascente segue seu curso natural, escorrendo pelo ladrão no mesmo local de afloramento. Agora, a instalação dessa tecnologia conta com o apoio, né, da Emater para que se desenvolva a tecnologia. Sim, sim. A Emater, ela atua, então, nos 497 municípios do estado, e essa ação, ela ocorre em torno, em média, de orientação para aproximadamente 1.000 famílias por ano nesse tipo de atividade. E ao longo de toda a sua história. Então, assim, é um número muito grande de benefícios para a saúde dessas famílias, né? Sem falar ainda nos aspectos ambientais que envolvem, que proteger a nascente ajuda na qualidade da água, ajuda nos serviços ecossistêmicos que as nascentes produzem para o ambiente, para a microbacia em geral, e também, né, para as questões ambientais, né, de adequação ambiental da propriedade. Dessa forma, é possível contribuir para a qualidade da água, impedindo a contaminação da água que aflora do lençol freático. O público prioritário para atendimento desse tipo de demanda são as famílias com vulnerabilidades. E a questão da vulnerabilidade do acesso da água é muito representativa, né? Porque o acesso da água, a gente necessita de água para tudo, né? Tanto nas nossas atividades quanto para as questões de higiene, de sedentação. Então, a nascente existe lá, as pessoas vão lá e captam a água de qualquer forma. A questão é se ela está ou não protegida, porque se ela está protegida, a tendência é que a água tenha uma qualidade muito melhor. É claro que a proteção da nascente, ela não garante a potabilidade da água, até porque nós estamos falando de um lençol subsuperficial que está sujeito a contaminantes na microbacia hidrográfica. Depende das atividades que se desenvolvem no entorno da nascente. Então, assim, é muito importante olhar a nascente como um sistema, não simplesmente como uma
um afloramento de uma água no subsolo, né? Como unicamente ela é um sistema que depende de várias inter-relações e das atividades que se acontecem na microbacia para que seja, né, trabalhado. Qual a importância do reconhecimento dessa tecnologia socioambiental e de que forma ela atende ao Código Florestal? Então, primeiramente, é muito importante esse reconhecimento, embora seja já uma atividade em que a Mater tem um reconhecimento na sociedade já, essa tecnologia, esse prêmio, respalda ainda mais esse trabalho. Já nas áreas de preservação permanente, as APPs, em processo de degradação, são aplicadas também técnicas de restauração ecológica, o que auxilia na recuperação da vegetação. Relacionado à questão legal, é importante mencionar que o próprio Código Florestal, ele traz algumas exceções aonde pode se intervir nesse tipo de feição protegida, né, as chamadas áreas de proteção permanente ou de preservação permanente, que são as chamadas APPs. E só que ele não especifica quais são essas atividades. Ele prevê algumas atividades que são chamadas eventuais ou de baixo impacto ambiental ou de interesse social. E no caso, depois a proteção de nascente foi classificada como proteção sanitária, através da resolução CONSEMA 362, que prevê algumas atividades de interesse social. Mas antes disso, ela foi também classificada pelo CONSEMA do Rio Grande do Sul, através das resoluções 314 de 2016 e a 361 de 2017, como atividade eventual de baixo impacto ambiental. Dentre outras atividades em que o CONSEMA estava se reunindo para poder definir quais são essas atividades. E a proteção de nascentes foi inclusa, e inclusive a própria resolução do CONSEMA cita a Emater como a entidade com a responsabilidade técnica e com a competência para executar e orientar essa atividade. O CIMAGRO, que é vinculado ao Departamento de Pesquisa da Secretaria da Agricultura, hoje tem dois módulos, uma de monitoramento com as estações, com a rede de estações meteorológicas, são 83 hoje, e uma de previsão de tempo e clima. Quando se fala com o agricultor, se fala com técnicos, principalmente da Emater, nós repassamos essas informações para dar suporte a todo o setor agropecuário, né? As estações servem para essa parte de monitoramento, para nós sabermos como é que está a situação no momento. E com os modelos de previsão de tempo e clima, nós conseguimos projetar o futuro, né, nesse sentido. Então, hoje o produtor gaúcho tem uma ferramenta extremamente eficiente de suporte para suas ações dentro das suas propriedades, né, tanto no monitoramento das estações quanto na previsão. Hoje o CIMAGRO está evoluindo, nós estamos com 83 estações no campo, deve chegar até o final do ano. Passar de 100, 110 estações, talvez chegar próximo de 120 com outros parceiros, outros fundos. E a parte de previsão, nós contratamos recentemente um modelo baseado em inteligência artificial. E essa previsão para 7 dias, né, ela vai ser muito eficiente com um modelo que vai ser gerado para uma grade de 1 quilômetro, ou seja, a cada 1 quilômetro dentro do estado vai ter uma informação. Eu falo que nenhuma propriedade vai ficar fora dessa previsão. O objetivo é falar um pouquinho do programa de monitoramento da ferrugem asiática da soja, né? Um programa que ele é coordenado pela Emater em conjunto com a Secretaria da Agricultura. E o objetivo de fato é esse, é trazer as informações relativas ao monitoramento para que os agricultores acessem essa ferramenta, utilizem no seu dia a dia, como consequência, utilizem produtos no momento correto, na quantidade correta. A gente vai com certeza racionalizar o uso dos pesticidas, né? Aumentar a sua eficiência. No final das contas, o que a gente vai ter é uma melhor rentabilidade. Políticas públicas e sucessão familiar foram temas escolhidos para a conversa com alunos de Carazinho. Em comemoração aos 48 anos da Escola Estadual de Educação Profissional de Carazinho, EPROCAR, extensionistas da Emater Ascar foram convidados a conversar com os alunos do Ensino Médio Integrado sobre políticas públicas e sucessão familiar, no dia 10 de julho.
O convite partiu do diretor por entender a importância dos temas para o futuro dos alunos. Sobre a questão das políticas públicas, no caso de crédito, né, para acesso, para os alunos terem acesso e de repente saírem aqui da escola e serem empreendedores. Então esse é um tema numa conversa com o pessoal da Emater, a gente sugeriu que de repente poderia ser feito e foi atendido. E outro grande tema que a gente nunca pode deixar de falar é sobre a sucessão rural, né? No caso, a questão de manter o jovem no campo, né? Uma das questões que a gente trabalha muito com nossos alunos é a questão da masculinização do campo, de tentar manter as mulheres, né? Isso são coisas que a gente sempre procura pautar na formação dos nossos alunos. Acho que foi bastante positivo, os alunos tiveram assim, uma reação, né, a se observar bem positiva com o tema, ficaram de uma certa forma assim, pensativos, né, e isso é interessante, quer dizer que estão introspectando a ideia e com certeza acho que foi positivo. Uma pequena pesquisa realizada com os estudantes trouxe informações sobre a realidade, as expectativas e os anseios em relação à sucessão familiar. Nós fizemos uma pequena pesquisa para entender a realidade e as necessidades do jovem e também para conhecer o quão eles estão pensando e planejando a sucessão nas famílias rurais. A participação dos jovens foi muito efetiva. Se demonstrou que pelo menos 51% dos jovens tem interesse em participar e a maior parte deles já fez uma conversa nesse sentido com a sua família. Então, a Emater busca, dentro desse processo de sucessão, trazer a realidade do jovem e a necessidade das famílias e das propriedades rurais, podendo ofertar políticas públicas, capacitações, diálogos, assim como os que aconteceram aqui hoje. Atentos, os alunos puderam tirar dúvidas e interagir, e ainda conheceram um pouco mais sobre o trabalho da Emater Ascar. Eu tinha um pouco de entendimento, né, porque o pai participa bastante, né, bem chegado com o da Emater, então eu já ia junto sempre, né, nos encontros da Emater, então eu já tinha um pouquinho de entendimento dessa área. Como é que tu vê isso sendo trazido para o colégio, para outros estudantes que muitas vezes não têm, né, esse entendimento? Ah, isso é muito bom, né? Até para começar a empreender, né? Com certeza, porque tem muitas pessoas que às vezes querem, tem um projeto em mente, mas não tem como iniciar, né? E a Emater ajuda muito isso, né? Então isso é muito bom trazer isso para o colégio e até para as pessoas conhecerem mais os projetos que a Emater oferece, né? No próximo bloco, uma receita que resgata a história de uma família com a produção leiteira. Não perca! A família Dumer é exemplo de sucessão familiar em Camaquã. Os jovens Alisson, Vanessa, Juliane e Liliane estão resgatando a história da família com a produção leiteira. E a receita de hoje é a base desse produto. Vamos ver? Aqui na localidade Paraíso, a gente veio conhecer a família Dumer, que já está aqui há algum tempo, mas que está sempre mudando a rotina da propriedade, né, Alisson? Como é que é essa mudança? É um resgate? Me conta um pouquinho a tua história. Sim, a gente já vem de família que tinha essa tradição do leite, né? Meu avô trabalhou muito tempo, né, com vaca de leite. Aí depois o meu pai acabou casando, mudou de atividade, né? E agora a gente está resgatando, né? A gente está voltando para o leite. Eu, minhas irmãs, agora minha namorada, a gente está resgatando essa atividade leiteira aí, né? E como é que é investir na produção leiteira, essa retomada da família para vocês jovens? É, a gente tem que estar indo bastante atrás de informação, né? Tem que estar sempre se atualizando, né? Não adianta a gente querer trabalhar em cima daquilo que era trabalhado na época, né? A gente vem resgatando essa atividade leiteira, mas atualizada, né? Tem que estar sempre indo atrás de informação, muda muita coisa, né? Juliane, tu toca com teus irmãos e os pais ainda aqui, né? Vocês fazem uma divisão dos trabalhos. Como é que é essa divisão? Isso, a gente divide, eu, a Alisson e a Liliana, a gente toma conta dessa parte da ordenha e o pai e a mãe, eles ficam com essa parte do campo, né, atender a criação do campo. A mãe também ajuda a Vanessa na criação das bezerras.
E por que que vocês querem permanecer na atividade? Ah, é um amor, né, pela criação, pela terra, é de família, a gente até estudou, fez cursos, mas a nossa vontade mesmo não é trabalhar na cidade, é permanecer aqui, né, no interior, esse é o nosso amor. Para ti também, Vanessa? Isso, com certeza. O amor pela terra, assim, por trabalhar aqui fora, é completamente diferente, né? Já teve alguma experiência fora daqui, voltaram algum de vocês? Não, a gente sempre trabalhou aqui, que nem ela falou, a gente só fez cursos assim na cidade, estudava, mas foi suficiente para perceber que o que a gente queria era ficar aqui fora. Mas agora vocês também estão investindo na produção de outros produtos, né? Não é só a venda do leite Natura, né? Sim, aí a gente agora está produzindo bolachas, cucas e pães para diversificar um pouco assim, a renda na propriedade. Trazendo ideias novas sempre, né? É com a Liliane aqui, a cunhada delas, né, Liliane? Tu gosta de trabalhar aqui? Bastante. Quando eu comecei, ainda cheguei um pouquinho com medo, por causa que vi aquelas vacas enormes, mas fui perdendo com o tempo o medo. Hoje já dominou tudo? Já. E a dona Irene e o seu Vorni, que começaram, estão aqui desde a infância, né, seu Vorni? Como é que é para o senhor ter os seus filhos junto com o senhor hoje? Ah, é bem gratificante, né? Porque é uma coisa assim, a gente trabalha já desde o pequeno, o pai comprou essa propriedade, então já sempre teve na família. Claro que a gente tentou outras atividades, mas resultou voltando para o leite e é gratificante estar a família junto, né? Família unida. É isso aí, família unida, né, dona Irene? Com certeza. É muito bom. Para mim é um sonho, sempre quis, né? Sou uma mãe muito coruja, então eu sempre quis, né? Então estou nos meus gostos, prazer, né? Eu sempre fiz de tudo para educar da melhor forma possível, né? Então, só tenho a agradecer a tudo. E a extensão rural faz parte da história da família Dumer. A família já é assistida há bastante tempo pelo escritório municipal. Eu sou um dos mais novos aqui no escritório, mas já faz uns 5 anos, né? Comecei atendendo o seu Vorni, agora estou atendendo, já passando para atender os filhos. É muito gratificante participar da sucessão rural. Que a gente presta orientação para as políticas públicas, né? E manejo do rebanho. E agora, mais recentemente, estamos assessorando a Juliane, que ela é secretária de uma associação de empreendedorismo. A gente procura sempre alternativas para o jovem, né? Até em políticas públicas, como o próprio Pronaf tem uma linha de crédito que é destinada ao jovem, então a gente tenta diversificar, procurar uma outra atividade que não seja só aquela que a família já faz, para favorecer a renda, né? E motivar mais o jovem a permanecer no campo. E agora nós estamos aqui na cozinha da família Dumer, com a Vanessa, que vai nos ensinar uma receita especial, né, Vanessa? Isso. Vou ensinar a fazer uma ambrosia. É uma receita de família que a mãe sempre fazia pra gente, pros aniversários, pras festas. E hoje eu vou ensinar pra vocês. E essa receita tem os ingredientes especiais, eles são todos produzidos aqui na propriedade, não é? É isso. O leite, os ovos, a gente colhe todos eles aqui. Todos produzidos pela nossa família. Mas ela também tem um segredinho. Tu vai contar agora ou tu quer esperar mais tarde? Pode ser agora. Qual é esse segredo? A gente faz a ambrosia com coco ralado. Que a maioria das pessoas gostam de pôr cravo e a gente gosta muito assim do sabor do coco e a gente faz com coco. Então vamos fazer essa receita, Vanessa? Vamos. Vamos começar então com os ovos. A gente vai precisar de 8 ovos. Oito ovos inteiros. Isso. Ela fica uma porção bem boa. Normalmente a ambrosia vai muito ovo. É isso, é. A gente vai precisar de 250 gramas de açúcar, açúcar cristal. Cristal, mas pode ser com refinado, caso a pessoa em casa tenha. Isso, é. Eu geralmente faço com cristal. 50 gramas de coco ralado. E agora vou pôr um pouquinho do leite junto aqui para bater. E aí o restante eu já ponho aqui na panela. Aí o leite eu já ponho aqui no fogão para esquentando. E vou bater aqui os ovos com os outros ingredientes.
Bem rapidinho essa batida? Isso. Agora vou acrescentar aqui na panela. Agora a gente vai mexendo até ferver e quando ferver vamos acrescentar meio limão, um suco de meio limão. Qual é a função do limão, Vanessa? É para talhar. Para talhar a ambrosia? A ambrosia, isso. Se a gente pôr mais limão, ela vai ficar menorzinha. Se pôr menos limão, vai ficar uma ambrosia mais graúda. Assim, mais fazer os grumos mais graúdos, isso, né? E agora a gente vai mexendo até ela talhar toda. Aí demora um pouquinho, né? Isso. Começando a talhar. A gente vai mexendo bem aos pouquinhos para ela ir formando as bolinhas. E é rápido esse processo, né? Isso. Aí depois que ela findar de talhar, a gente deixa ela ferver por mais ou menos uma meia hora. Até secar um pouquinho mais. E aí não precisa mais ficar mexendo, só de vez em quando mexer um pouquinho. Pra não pegar no fundo, né? Isso. Agora deixa ela quietinha. Isso. Ambrosia da Vanessa ficou pronta, né, Vanessa? Depois de meia hora, tá aqui linda no prato, que nós já vamos degustar daqui a pouquinho. Mas eu queria mostrar para vocês também que as gurias Dumer, elas fazem muitas bolachas, pães e cucas. E aqui tá um exemplo do trabalho delas, com muita coisa aqui da propriedade, né, meninas? Sim. Inclusive a bolacha de manteiga caseira que a gente faz, que a gente coleta a nata do leite e aí faz a manteiga para produzir as bolachas. Então já vou me convidar, daqui a alguns dias a gente volta aqui para fazer uma receitinha dessas, tá ok? Só combinar. Mas agora nós vamos degustar a ambrosia. Quem vai servir para mim, Vanessa? Isso, vou servir para vocês então, para experimentar. Tá bem bonita essa tua ambrosia, ficou com caldo, né? Eu, a primeira? Isso, oh, a primeira. Me acompanhou na receita, aí tem que experimentar primeiro. Pra mãe, que a receita é dela, né? Dela, né? Sim, eu tenho que... Tem que aprovar, né, dona Irene? Tem que aprovar, com certeza. Uma delícia essa ambrosia, néctar dos deuses. Com coco, então, deu todo um gostinho especial. Muito obrigada, família, por nos receber hoje aqui. A gente agradece pela oportunidade. Tem uma receita que é tradição na sua família? Envie para nós uma sugestão de receita e conte um pouco da história por trás desse prato que encanta a sua família e seus amigos. Uma oportunidade para mostrar a sua receita para todo o estado e todo o país. Sua receita pode ser selecionada para ser gravada para o nosso programa e compartilhada nas redes sociais.
Participe conosco, envie sua dica para o nosso WhatsApp através do QR Code ou através do número que aparece aqui na tela. E se você quer rever as nossas reportagens, pode acessar o nosso canal youtube.com/ematerrs. Inscreva-se e não esqueça de curtir e deixar o seu comentário. E assim nós encerramos essa edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!